Fala aí galera, e Empty Space, espaço vazio. Aqui no início já tá escrito assim: Sarah sempre sorrindo, fazia com que todos ficassem felizes e seguros. Ela amava ajudar sua família, então ela morreu? Mamava? Contando para suas crianças, Grave If, não entendi. Com as suas histórias, né? Ela deixava a galera alegre contando suas histórias. Ela era como uma luz brilhante. Sempre com a sua família, mostrando como passar os desafios com um coração feliz, algo assim, né? Worst Jungle. Bem-vindo a Empty Space. O fogo está esperando por você. Aqui será um pequeno tutorial para você começar. Tá, você pode ficar invisível para quebrar. Cara, eu vou sair, foda-se. Beleza? Caramba, o jogo tá muito lindo, galera. Olha isso. Ai. Tá, a gente tá no espaço, né? A gente tem que salvar nossa família. Caramba, que jogo bonito, mano. Pulei o tutorial porque eu sou doidão. O que aconteceu? Isso. Olha a física do jogo, que da hora. Ah, eu fico invisível aqui. Tutorial cacete, né? Depois eu fico me perguntando: o que é que faz aqui? O que é que faz aqui? Esses aqui são meus amigos? São meus amigos do caramba. Cara, o gráfico do jogo tá muito lindo, galera. Estou jogando aqui, né? Em um processador 8 Gen 2. Ok. Tá muito bonito. Sai, Pinterest. Eu não configurei nada, não vi opção de opções nesse jogo, né? Uou! Ai, caramba, me pegaram. Tá muito bonito. Aí! E o jogo é leve, galera. 190 megas, alguma coisa assim, né? Tá invisível aqui. Cento e tantos megas, óbvio que quando você instala fica mais pesado, né? Tá, tem alguma coisa a ver com chama aqui. Objetivo completado. Mais inimigos. Nossa, tomei, hein? Caramba. Eu só achei a câmera do jogo muito perto. Ah, tem um menu ali. É um menu aqui? Não é, eu achei que era um menu. É o número 9, que é pequenininho. Cara, que sinistro, cara, a ambientação desse jogo, galera. Sensacional, pessoal. Sério mesmo, o jogo tá lindo, galera. Tá parecendo um jogo de console, tá ligado? Eu quero muito prosseguir, que eu acho que dá pra entrar nesse quarto aqui. Olha isso, vamos ver nosso personagem. Olha, tá bem bonito o game, tá, galera? Pelo que eu tô vendo, esses monstros nunca vão acabar, então vamos entrar aqui dentro. Olha. Cara, eu não sei pra onde que tem que ir, caramba. Eu não sei pra onde que tem que ir, meu irmão. Toma. Toma. Estou invisível. Caraca, eu não tô vendo nada. Que é isso aqui, galera? Ai, caramba. Tá, o objetivo tá sendo completado aqui. Mas que não pareça. Que doideira esse jogo, velho. O jogo é bem escuro, mas eu devo dar uma aumentadinha no brilho na edição pra vocês enxergarem, só que não tanto pra vocês terem a vibe do game, né? Ai, caraca. Toma, meu nobre. Toma, meu nobre. Eu só tô seguindo bem aleatoriamente nesse jogo, né? Ó, a gente tem meio que um bagulho pra se guiar. Tem um norte ali, né? Oeste, o sul, o oeste. Aí vamos ficar invisível. Aí
Ok. Cara, por incrível que pareça, o jogo ele não. Olha, aqui é meio que um final do mapa, né? Eu não posso voar, né? Eu tinha a impressão que eu voava na Google Play. Eu acho que tiraram um print do personagem pulando, mano. Fim de aula, what happened? Encontre. Acho. Encontre o que aconteceu, né? A gente tem que achar meio com um objetivo. Só que eu tô bem perdido. Eu vou parar de bater tanto nos inimigos. Eu vou tentar dar uma explorada aqui. Porque senão a gente não vai prosseguir nada no jogo, né? Por mais que a gente tenha completado dois objetivos ali. Esse é. Ah, eu acho que eu tô ligado. A gente tem que seguir pro. Pera aí, W é de West, de Costa Leste, Costa Oeste. A gente tem que seguir pro leste, né? East é leste, não é? East. East side. A gente tem que seguir pra cá. Eu acho. Caraca, que porra foi essa? Peguei poder novo? Muito louco, cara. O jogo tá rodando liso aqui, galera. O jogo é bem bonitinho. Tô seguindo essa porra amarela. Mais ou menos, mas eu acho que isso não é objetivo, não. Ah, posso dar dois pulos, pessoal. Ou não? Olha. Aqui eu fico mais lento ainda. Ah, eu corro, é. Toda a família estava no carro, exceto você. Não. Acho que eu ficava mais rápido. Eu acho que eu tenho que subir num prédio, galera. Eu não sei, tá? Mas eu não achei objetivo nenhum. Eu vou fazer o seguinte. Por que eu tô mais lento ainda? O que é aquilo ali? Olha, que porra é essa? Olha. É a minha família, será? Eu só vi agora isso, cara. Caramba. Corre, meu nóbrega. Caraca, que jogo psicodélico. Nosso objetivo é encontrar o que aconteceu, né? Tá escrito ali, find out what happened, né? Achar o que rolou aqui. Ok, a gente voltou pra cá. Ai, caramba. Ah, meu Deus. Fiquei invisível. Esses inimigos aqui são chato pra caramba. Tem um bagulho azul ali na frente, galera. Mas tem uma parede invisível ali. Olha, o que é isso aqui? Oxi. Tá, vamos seguindo pra ver se a gente encontra um objetivo. Pelo que eu tô entendendo. É, eu não estou entendendo. Não sei por que que eu falei isso, falar a verdade. Cai fora! Será que eu realmente morri? Isso aqui é tipo uma luta interna pra eu acordar porque eu tô em coma. Opa! Eu tô em coma? Oh, caralho! Mano, parece barulho de dinossauro ali, ó, ali em cima. É outra imagem agora, não é? Mano, tem uma parede visível muito doida nesse jogo que eu não entendo, velho. Quando eu chego perto do objetivo, eu fico lento. É por isso que eu fico lento assim, ó. O que será que acontece quando a gente. Ah, agora que eu vi a porra do menu, é aqui, galera. Gráficos, tá no máximo já. Não, já tá no máximo já. Não tem a máxima de raio. Já tá no máximo e rodando no ultra aqui. Sensacional, galera. Olha, é um bebezinho. Será que é minha irmãzinha, minha filha?
Sarah estava dirigindo. Cara, o som desse jogo ele é muito bizarro. Não sei como é que vai ficar para vocês. Tá ligado? Ele é estranhíssimo. No fone deve ser muito sinistro. Sempre que eu jogo um jogo ou vejo alguma obra de morte assim, não no momento, tá ligado? Mas eu começo a pensar bastante sobre esse tipo de assunto. Porque assim, querendo ou não, uma hora a gente não é que aceita, mas mano, querendo ou não, a gente morre uma hora. Pode ser por idade, pode ser por uma doença. Então assim, não adianta. Não é que você tenha que gostar, não importa se tu gosta, se não gosta. Mas vai acontecer e tudo que a gente tem aqui é deixado pra trás, né? Óbvio que não é tipo, ah, então vou fazer as coisas meia boca. Não, mas assim, eu sinto que tem muita coisa que a gente dá muita importância que não tem, entendeu? Ah, o celular mais top, não sei o que, não tem tanta importância assim no final das contas. Algumas coisas que a gente tem de vaidade, porque realmente não importa, entendeu? O básico na maioria das vezes não serve. Não tô falando que você não pode ostentar, eu tô falando em relação à preocupação. Quem já teve muita coisa sabe o que eu tô falando, né? Aquele desejo de você, especialmente se você trabalha pra caramba. Pô, eu quero comprar tal coisa, é beleza, né? É beleza, tu compra, saiu o bagulho amarelo. Aí tu vai comprando tuas coisas com o tempo, tu vai percebendo, cara, o desejo tá mais gostoso do que tem em si. E tem gente que, ah, vou comprar um videogame, aí compra e nem joga, tipo... Tu comprou pra jogar um fifinho, um codzinho de vez em quando, de vez em nunca, entendeu? Acontece. Pelo que eu tô entendendo, galera, eu acho que isso não tem sentido eu estar vivo aqui no jogo, entendeu? No jogo fala que eu li a sinopse rápido, eu achei que eu estava no espaço, alguma coisa assim, né? Tá, quando eu chego perto do objetivo eu fico mais lento, né? Só que eu não tenho a mínima ideia onde é que é o objetivo agora, porque nem sequer está marcando mais aquele bagulho amarelo, né? Tem uma porta aqui, é? Cara, eu gostei muito do visual do game, hein, cara. Então, como eu tava falando a vocês, é isso, né, cara? Tipo assim, é importante a gente parar pra refletir e falar, cara, agradeça por ter duas pernas, dois braços, porque tem muita gente que não tem e ainda assim agradece por estar respirando, entendeu? O ser humano é normal, né? Ele só tá feliz quando tá reclamando mesmo. O ser humano reclama mesmo. Está me parecendo mais um, não purgatório em si, mas uma passagem que eu tenho que lutar pra ver se eu vou acordar. Não sei, não tô entendendo e não sei, não tenho a mínima ideia e pra onde eu tenho que ir, porque eu não tô achando mais aquelas imagens, né? Do Nautilus e o Rust Bucks. Ah, agora que eu li ali o objetivo, não perca suas Rust Bucks. Eu perdi já, né? Quando eu apanho, eu acho que eu perco. Ah, meu objetivo é... Ué, completou? What the fuck? Ah, eu pego isso e depois que aparece aquele bagulho, né? Depois que aparece. Sobreviva ao ataque. Será que eu tô no final do game? Ó, peguei invisibilidade. Os inimigos não acabam. Pelo que eu vi, eles não são infinitos. Eles só são muitos mesmo, né? Tá, não é tão... Eu achei que seria mais difícil. Não precisou ver o tutorial, não. A gente se baseou aqui no game. Cara, eu achei esse jogo muito nada a ver, mano. Do nada, assim. Eu só procurei. De vez em quando eu procuro, né? E vocês sabem que o canal aqui, o foco é jogos de terror. Por mais que eu traga outras coisas, é o foco máximo, assim. É o que eu mais gosto. Só que de vez em quando eu trago umas coisas... Não é um jogo que tem a cara do canal. Eu trago o que eu quiser, galera. Se eu quiser trazer algo fofinho, eu trago. Mas você sabe que a pegada do canal é uma parada mais pesada, né? A gente conversar aqui e tal. Então, enfim, viajei aqui, viado. Falei filosoficamente. Então isso é meio assustador, né? Imagine tu ficar preso em um limbo pra eternidade, né? Você é louco. O ser humano não tá preparado pra conversar, nem vivenciar isso. Porque tudo aqui tem um começo, meio e fim, meu nobre. A gente só não sabe a passagem, né? Pode acreditar no que tu quiser. Mas não importa, porque no final das contas, o que vai ser, entendeu? Acreditar em algo não muda o fato, né? O que vai ser. Por que, que tem um ali em cima? Por que, que são essas worst bugs em si que eu tô conseguindo aqui? Pegando as auras, porque o jogo ficou mais escuro. Sabe, parece que eu tô pegando meio que a alma desses mortos, eu não tô entendendo. Eu sei que eu tenho que sobreviver ao ataque e eu tô sobrevivendo, meu nobre.
Mano, que porra é essa branca? É um poder que ele joga? Olha, os inimigos não morrem, cara. Olha esses brancos aqui. Esses brancos filhos da puta, vem, meu nobre. É um inimigo esse branco aqui, ó. Só que eles são extremamente rápidos. Eu desativei aqui só pra eu enxergar um pouco melhor, tá? Mas, cara, visual do jogo muito bacana. Parabéns a quem fez aí o jogo. Joguinho indie, né? A gente entende as limitações dos indies. E muitas vezes... contra algo, será? O jogo só tá mandando sobreviver ao ataque. Tá escrito ali, né? Muito pequeno, inclusive, o tamanho ali. Mas, enfim... Ai, caramba... 204 tá ali, ó, escrito. 204? 209? Olha, ficou bonito, ficou claro o jogo. Objetivo completo. Não perca seus Rust Bucks. Vou ficar invisível, mano. O branco aqui, ó. Ah, não tá branco, né? Que eu coloquei a visão branca, né? Cara, o som desse jogo é uma viagem, meu nobre. É muito viagem. Pô, tô perdendo os bagulhos, velho. Tô me fudendo bastante, inclusive. Só quando tu bate neles, tu recupera, né? Ele tá roubando meus bagulhos agora que eu vi. Só que eu não consigo bater nesse branco. Ele é muito rápido. Eu tô perdendo tudo. Perdendo tudo, velho. Olha. Porra, é essa? Eu acho que eu não posso perder todas. Né? Eu não consigo de jeito nenhum bater naquele branco, porque ele é muito mais rápido que eu. Muito mais veloz também. Olha isso aqui. Toma. Aí, eu consegui. Eu quero ver aquele negócio lá, cara. Eu tô curioso, porque ele explica a história do jogo. De novo isso? Não perca seus... Pô, tá chovendo. Não estava chovendo, tô doido. Eu não consigo. Eu acho que eu tenho que matar esse branco. Mas de maneira nenhuma eu consigo chegar perto dele. Será que tem alguma coisa a ver com a minha família? Eu não consigo chegar perto desse filho da puta, irmão. Desse, dessa, não sei. Olha. Tô roubando todos os meus bagulho. Eu queria muito matar esses aqui coloridos. Consegui. Não tem como não perder. Um bagulho baixo toda hora, olha. Sobrevive ao ataque. Mano, tá muito estranho isso aqui. Puta que pariu. Quase que... Olha, eu fujo ou morro. Entende? Não tem o que fazer. Quatro? Que porra. Que porra. Eu só vivo por causa dessas coisas, é? Nossa, nove. Meu Deus. 14. Caralho, que sinistro. Olha, essa é uma pessoa. Não tá colorido mais.
essa parte fica escuro. Aqui é mais claro. Olha que doideira, mano. Caramba, que... Mano, eu queria muito matar esse branco aí. Porque... Eu acho que vai acontecer alguma coisa no jogo. Eu não sei se é obrigatório, mas eu acho que não. Praticamente impossível. Pela velo... Olha isso, não dá. Não dá, só não dá. Vou morrer. Como assim objetivo completo? Se eu tenho que sobreviver esses... ao ataque ainda. Não tá mudando nada. Saca? Eu acho que eu devo estar fazendo algo errado. Nossa. Porra de jogo, velho. Cara, eu não vi nada. Morri. Zero. Não vi nada desse jogo. Não, não morri não. Cara. Eu acho que eu tenho que derrotar esses brancos. Mas não tem como. Se tem é extremamente difícil. Olha ele. Não dá. Fazer o quê? Tá ligado? Se o jogo ficar só assim, eu vou encerrar o vídeo, tá, pessoal? Fico com primeiras impressões aí pra vocês. Eu tô jogando aqui o jogo e não tô entendendo basicamente merda nenhuma. Eu acho que eu não tô nem prosseguindo no jogo mais. Eu perdi muito dos meus números, cara. Muito, muito, muito. Porque o objetivo aqui... Aqui, ó. Objetivo completo. Fim de declay. Aqui, ó. Tem um bagulho azul. Vamos pegar. Pega. Aí. 105. Ah, encontro que aconteceu, né? Novamente, ó, acho que aconteceu. Tá, agora é só a gente achar aquele quadradinho. Sarah estava discutindo ali, com Dave enquanto dirigia. Bagulho azul ali. Dave sou eu, o amante dela, o caralho que... Aí, aqui. Ficar invisível só pra rir. Ah, não tá dando nada, não. Cara, mas que... Surpresa esse game, muito louco esse jogo. Oh, não, é um bebê de novo, velho. Oxe, já morri. Caralho. Oxe. Tá, cadê o texto? Não tem texto nenhum dessa vez. Caraca, não dá pra enxergar nada. Dei... O que é isso ali embaixo? Vermelho, verde e rosa. Esses jogos doidos. É muito bizarro. Eles caíram. Aí o azul de novo. É muito bizarro porque... Não adianta bater nos monstros, pelo que eu entendi. É muito bizarro porque eu fico sem saber que porra explicar, gente. Sério mesmo, eu fico, mano. É muito legal você que já assistiu às vezes. Não é esse que jogo é novo, né? Mas às vezes, ah, mas aconteceu tal coisa. Mas, mano, tô jogando aqui. E às vezes o jogo ele é muito difícil, tá ligado? Tem que achar tal coisa e tal. Olha, agora tem um velho. Será que é meu pai? Caraca, me lembrou aquele. Aquele velho do The Walking Então, pessoal, eu não sei se tinha que fazer alguma coisa nesse momento. Eu não sei se o jogo realmente bugou. Fui pro menu, apertei um load, fiquei andando pra lá e pra cá. O jogo não tava andando, então eu desisti. Porque a jogabilidade do jogo acaba enjoando com o tempo. Mas esse aí foi o Empty Space, espaço vazio. Jogo bem interessante. Até mais, até a próxima. Valeu. Bugou o jogo? Bugou e bonito, hein? Ah, um jogo quebrou do nada, mano.